sou o Felpe. Eu! Não, pera. Que é bíblico hoje. Ah, bem cansado. É isso aí. E o vídeo de hoje é bíblica! Quadro novo no canal. Então faz a mímica já, a primeira fala que você tem no canal. É... Você viu o que eu falei? Tosti! Faz aqueles nomes de prazo brasileiro pra você ficar ligado em tudo o que acontece aqui no canal. Mano, que aflição, mano, velho! Muito quieto, que aflição, velho! Mano, eu tava sozinho do grilo aqui. Não, é isso aí que eu quis dizer. Você já deu like, já fez o exame de prova na cineta, agora é com você, Matheus, mas sem mímica. Muito obrigado, Solinho. É tá isso aqui, mesmo. Eu, esse silêncio foi tão silêncio que eu escutei o Gustavo e o Felipe roncando. Ih, tô com mas fome pra caramba, velho. Também tá no meu ouvido o bagulho? E pra você que tá chegando no canal agora, e pra você que brincava de mímica quando criança, igual nós três, se inscreve no canal, compartilha com os amiguinhos e com a família. Lembrando que as nossas redes sociais estão aqui na descrição pra você mandar sugestões de mímica, que vai ter muito mais. Manda, manda. Segue a gente lá e vamos explicar rapidinho aqui. Vão ser três rodadas. É né? Tipo cada Gart, um... que, né? É, exatamente. Cada um vai fazer a mímica de três jogadores, hein? Sem técnico, sem nada. Jogadores. Aí, pontuação. Um pra cada, quando acertar. Cada. Quem fazer a mímica não ganha ponto. Não, só né? Acertou, acabou. É um negócio facinho. Eu já posso ir lá? Posso ir já lá? Vai lá, vai lá, aqui? Vai lá, essa ordem. Pera aí, que pra eu fazer minha mímica eu preciso disso aqui, um momento. Não, sem nada. Não, mas eu vou me matar se eu fizer isso. É. É aí que eu preciso bater um pouco a câmera aqui. Um minuto então, cronômetro. Vai. Valendo. Nossa, tô com medo de morrer, velho. Vai. Neymar. Não. Achei que era cai. Não sei, pra quem não tá vendo aí, ele tá se jogando aqui no chão, mano. Puta merda. Calma, não pode falar. Nada. Dois é 20. Um. 201. 2014. Davi Luiz! Ah! Não perde! Van Persie, bem lembrado. É uma das melhores mímicas da história do YouTube. Só na primeira mímica eu já morri. O problema é que eu fiz uma tão elaborada que agora eu não sei o resto. Vai lá. Saulo... Não, quem ganhou o ponto? Quem acertou, né? É. Ah, então o Matheus 1-0. 0-0. Tá, deixa eu pensar aqui. Tá, vamos lá? Vai. Valendo? Hã? Vamos lá. Shaq Shaqiri. Não. Água. Neymar. Mar. Onda, Mar. Nossa, não, na moral, pera aí. Acertei o Mar. Você pensou em Onda, Mar. Nossa, mas pera aí. A gente veio de uma mímica onde eu me matava aqui pra fazer o bagulho pro cara vir e fazer assim, mano. Aqui, essa, é essa a sua mímica? Não, pera aí. Eu te dou uma chance de fazer o Neymar não, de outra forma. Não. Mas você joga aí também. Aqui, velho. Nossa, não. Que bosta, Felipe. Matheus 2-0. Nossa, eu vou dar até meio ponto pro Matheus, que não é possível não, isso aqui. Cara, não, então eu vou tirar ele do jogo, ele tá eliminado. Bora. Vai, Matheus. Você lembra, né? Aquele esquema, começou ganhando. Pode ir. Vai. Messi! Eu falei primeiro, você falou sabe que eu falei primeiro. Falou primeiro. Vamos, agora eu não sei mais o que não, você me puxa de até a esquerda, né? É, você tá na esquerda e o vômito foi igual. Vamos lá. Então, agora deixa eu pensar pra um aqui, porque precisa ser genial em todas, né? Ó, já vai comentando a ideia pra nós, velho. Nossa, já sei outra. Esse negócio de novo. Eu vou me matar em todas, irmão. É, cuidado com o bagulho. Aqui é mais perigosa ainda. Uma manobra perigosa, irmão. Vamos lá, pera aí. Valendo. Um minuto. Saulo, segunda rodada. Tá. Seguinte. Aê! Tá muito mano, eu sou muito bom nesse jogo, velho. Irmão, tá falando um pouco atrasado, velho. Nossa, cara. Passou com o controle aqui na cara, irmão. Tô falando muito devagar, velho. Eu deveria ganhar meio ponto. Tá muito lindo. Você acha que ganhar meio ponto que eu falei junto? Não, mano, você tá eliminado. Menos meio ponto. Puta que pariu, velho. Parece que eu corri 5 km. E eu já sei a última também, hein? Bora lá. Vai. Eu vou ter que sair da câmera aqui, ó. Vou ficar aqui. Mano, é uma vez só que eu vou fazer, vocês vão acertar, demorou? Ah, mas as suas é uma bosta. É uma vez só. Tá. Isso é uma merda. Mas, ué, o cara fez o guia. Vamos lá.
Um, dois e... Cristiano Ronaldo! Nossa, que coisa horrível! Foi uma das piores cenas que eu já vi na minha vida. Constrangedor isso aqui. Eu me neguei. Eu acho que se você é um inscrito de verdade, você daria dislike nesse vídeo. Só porque eu me neguei a responder. Você viu? Parece um gênio da lâmpada chegando. Vai daí, Saulo. Vai daí, vai daí. Não, beleza. Esse ponto aqui, eu dei um ponto, mas na verdade é um zero aqui pra mim. Mas tudo bem. Mano, foi uma cena horrível. Agora eu que vou me matar. Calma. Ah, você vai se matar? Calma, ele faz a cena, fazer de frente, porque de lado não dá pra ver a mão assim. Então vai. Mas você coloca na hora que for fazer, ou você quer falar de novo? Não, mas agora já foi. Ficou zoado de lado. Ah, melhor fazer de novo de frente. Mas dá pra ver seu braço sim, ó. É, eu vou fazer só uma de frente, depois você tenta só depois colocar. Eu vejo se... É, tá, tipo assim, ó. Eu vou colocar isso sem som pra deixar constrangedor. Porra, não acertei uma, né? Mano, eu não acertei uma até agora, velho. O bagulho tá louco. Eu tô falando atrasado, velho. Agora eu vou falar rápido, vai. Você, eu preciso, eu vou precisar que você feche os olhos. Fecha o olho, Felipe. Só a hora que eu falar. Vai. 3, 2, 1. Ronaldo Walter. Ronaldo Walter. Ah, mas isso aqui é o quê? Não, isso aí é... Não, eu fiquei doido uma vez. Eu tava muito devagar, não. Que jogador que é esse que eu não conheço? Não, você tá mentindo. Qual dos dois, velho? Qual dos dois? Acertou. Mas qual dos dois? É o Walter! É o Walter! Ronaldo Walter! Não, eu falei Ronaldo e Walter. Cristiano Ronaldo, Messi, Bale ou Neymar. É, velho. O que eu errei nas últimas, porque eu fiquei devagar, nessa que eu ataquei dois de uma vez. Ronaldo Walter! Não faz nenhum sentido. Vamos agora pra última rodada, velho. Ó, tô olhando aqui no caderninho, 3 pontos pro Matheus, 2 pro Saulo e 1 pra mim. Eu tenho que acertar os dois pra empatar com o Matheus, né? É. Quer ver, ó? Joga essa caneta aí pra mim. É um Messi autista! É o Sidão! Ah, mano! Eu não quero ver esse autista! É que já foi o Messi também, né? Hã? Eu pensei que é o autista! É o Sidão, mano! Ah, mano! Pô, o Matheus com 4! Você tem que acertar 2 pra empatar com ele agora! Deixa eu falar um negócio, eu não tô nem aí pra ganhar, velho! Eu tô aí pra divertir! Pra dar risada! É, mano! Eu tô num gênio aqui, vou dar até ponto pra mim aqui. Mas, mano, o negócio desse vídeo é ser engraçado, né, velho? É, então seja engraçado. Eu vou ser engraçado aí. Agora. Seja engraçado, né? Mais engraçado. Pelo amor de Deus, velho. Ah, mas, velho, isso aí passa vergonha, mas... passa vergonha de novo. Passar vergonha, já passei com o... Então, faz o Cristiano Ronaldo de novo, mano. Não. Qual que vai ser o bom agora? O Felipe tá eliminado desse jogo também, mas é nada. Você tá eliminado? Tô eliminado, não é nada. Então eu posso ajudar alguém aqui. Você pode me ajudar. Você pode empatar. Você pode empatar. Eu posso empatar. É, o meu, velho, meu bagulho não é ficar se matando com vocês aqui. Meu bagulho é aqui, ó. Ah. Meu bagulho eu faço e vocês acertam. Ah, então 3, 2, 1. É, que bosta. 3, 2, 1. Dois, valendo! Mike! Sassá, né, Mike? Eu falei o Mike e o Mike apanhou, velho. Que gol, cara! O Mike apanhou, mano. Mano, na moral, parabéns aí, ó. Eu queria dar um prêmio de mímica bosta pra ele, velho. Ele tem preguiça de se mexer, mano. Você é louco, mano. Ah, sério, eu só errei quem apanhou e quem bateu, mano. Tô fininho, cara. Eu só errei quem apanhou. Mano, a gente tá tão... Não, é o seguinte, se eu acertar a sua, vale 3 pra mim? Tá tão engraçado. Nem tem mais relógio também, a gente falou... Nem contou, se você acertar... É, na moral, não vai ter nem cronômetro, vai ter na primeira só. Temos combinado aqui. Se você acertar... Vale 3. Não, a gente, vale 3 e a gente tem que dar um prêmio. O Felipe me toca o Cristiano Ronaldo de novo. De novo, vai! Deixa eu acertar! Agora é sério, deixa eu acertar. Vai valer 3 se eu ganhar, hein? Se 3, eu ganhar, vale 3. 2, 1. Paquetá! Pogba! Devagarzinho. Por que você acertou, mano? Ah, irmão, quebrei a graça. Eu achei que era o Paquetá. Não, vamos de novo. Eu quebrei a graça. Sabe que você valeu 4 no Saulo e me seguida de novo. Eguita, irmão! Só que agora eu vou filmar você caindo no bagulho! De boa! De boa! Então tá bom! Ó, 4 cada um tá com 5 pontos, eu fiz 5 também, aí ó, tá vendo? 5 pra mim, porque eu imitei bem pra cacete, 5 pro Felipe, mais 5 pra mim, 10! 5 pela atuação! Tô com 10 e o Matheus! O Matheus acabou, tá com 0! Aê! Eliminado! Matheus tá eliminado! Agora o prêmio! Ó, o prêmio, ó! Tamo aqui ao vivo agora! Câmera 2! Faz um centro! Câmera 2! Você quer o Egito ou o Vampers? Câmera 2! Vamos mostrar nos bastidores como funcionou. Taca no meio. Ó, é o seguinte, o vídeo vai ficando por aqui. Você já deu like, você é um inscrito de verdade, você já deu like, você está prestes a ver uma coisa maravilhosa nesse canal, meu queridão. Olha eu pertinho aqui. Ah, nossas redes sociais estão todas aqui embaixo. Mas não vai embora, tem mais.